A gente tem fala da nação brasileira e do Jornal Nacional. Sim, galera, estamos aqui no Jornal Nacional para fazer uma tag chamada Desenhando Youtubers. Vem, moço. Pois galera, então iremos fazer a tag desenhando youtubers, que como funciona? A gente gravou esses dias atrás uma tag que era Tente Não Rir, onde o nosso objetivo era não rir, né, ao colocar água na nossa boca, e o JV ia passar alguns vídeos engraçados, então a gente não podia rir, ficou muito legal, confesso no canal. Cara, ficou muito bom, e agora a gente vai fazer a tag chamada desenhando youtubers, onde a gente vai pegar alguns nomes aqui aleatoriamente de youtuber que a gente não sabe ainda, desenhar, e o meu inimigo que é o Beck vai ter que empinhar aqui nesse youtuber. Exatamente, vamos supor, eu vou pegar aqui um youtuber X, ou tipo, eu pego o Mike. Eu vou lá, desenho o Mike da maneira que eu acho que seria fácil dele reconhecer. Eu mostro pra câmera o meu desenho e mostro pro Mike. O Mike adivinha, qual é esse youtuber? Ele fala, é o Mike. Se ele adivinhar, eu perdi. E se ele acertar, ele ganha um ponto. Quem fizer que é a maior pontuação possível, no maior tempo possível que a gente tem aqui guardado, ganha. Lembrando também que o Batista e o JV também irão fazer essa tag, o Mike versus o Batista versus o JV. Eu não sei muito bem como vai ser a ordem, mas confere lá no canal deles também, tá na descrição do vídeo. E se tiver um pouco eco nessa gravação, desculpa, é porque é o único ambiente que a gente tem pra gravar com qualidade boa de imagem. Sim, é aqui mesmo, galera. Então vamos começar aqui, já vamos começar, hein? Tem esse negócio da câmera aqui onde estão os papéis, deixa eu trabalhar aqui. Vamos lá, hein? Tira, pera aí, eu vou tirar o meu primeiro. Não, tira o seu primeiro. Eu vou tirar o meu primeiro, então vamos ver aqui qual é o primeiro. Vou dizer a caneta verde, né? Porque representa a minha cor. Eu vou ver aqui, ó. Quanto tempo eu tenho pra coisar? O senhor já tá vendo aqui que a nossa assistente vai dizer. Quanto tempo eu tenho pra desenhar? 1 minuto. 20 segundos. Não. 20 segundos? Pode ser rápido. Vou chacoalhar então aqui, galera. Chacoalhando. Mike vira o rosto pra não ver. Tem que não, eu não. Vou abrir aqui pra ler, galera. Ok. Mostra pra cá. Não vou mostrar agora, não. Pronto. E agora eu vou desenhar. Então pode ir? Vai, tudo bem, faz já. Não posso errar, não, né? Já. Acabou o tempo, galera. Esse foi o desenho. Quem que será que eu tirei? Posso ver? Tu tirou o pé? Ah, não, agora que ela tirou o pé aqui, acertei. Eu tirei o pé. Ganhou o ponto, hein? Só pra confirmar aqui, ó. Ele acertou, eu tirei o pé. Que cagada, hein? Eu tirei o mesmo, na verdade, né? Se eu tirar o Mike, vai ser armação, hein, galera? Vai ser armação mesmo, hein? Ó, eu vou tirar aqui, eu sou um cara. Oi. Deixa eu ver aqui, o que eu tirei. Você já pegou o papel? Não. Nem eu vi. Nossa, que gelo! Só vocês mesmo, por favor. Daddy, the girl sings songs to me, you need to mock me. Agora, galera, é minha vez. Eu vou desenhar aqui, deixa eu ver. Eu não sei quem é o gravador aqui. Ih, rapaz! Vamos lá, Mike. 20 segundos, peraí, JV, bota o tempo aí. Quando colocar a caneta aqui, hein? Não tô olhando, hein? Não tô olhando, hein? 3, 2, 1 e vai. Acabou. Ih, vai dar tempo, não. É nem desenho. Acabou. Ah, galera, não deu tempo, hein? Acabou, 20 hein? Segundos, eu esse 20 segundos. Ele não tá aguentando, hein, galera? Tá, vamos mostrar aqui pra vocês esse desenho aqui, ó. Tá, o que que isso é isso? Não faz eu treinei, eu acerto, nossa, eu acerto. Peraí, eu acerto, eu vou chutar, posso chutar? Oi. Mooncase. Acertou, legal. Acertei, só porque eu acho que ele ia terminar de comer ninguém. Sim. Aí, ó, acertei, galera. E ó, o Beck sabe que o cabelo dela ficou bonitinho aqui. Enfim, vamos lá pra próxima. Vamos lá então, tá uma a uma, tá, hein, Mike? Guarda aí, ó. Eu vou embaralhar minha mão, vai ver pro seu lado aqui. Ó, tá roubando, galera, tá roubando, vai roubar não. Eu vou roubar, acho não. Que não tá falando, eu vou começar agora. Eu vou apertar aqui pra ver. Deixa eu ver aqui quem peguei, galera. Ok. Aqui já peguei aqui o nome que eu já vou desenhar na pessoa do youtuber, no caso. É, então vamos lá então. 20 segundos? Vai. 20 segundos, vai, tô pronto aqui. Peraí. Vamos! Acabei. Esse foi o meu desenho, então galera, não sei se dá pra vocês perceberem quem que é pelo desenho. Eu acho que tá bem óbvio, tá muito bom, Picasso tem inveja disso aqui, sinceramente. Ah, você é fácil, hein? Quem? Você é o Vilhena. É o Leão! É o Vilhena onde? Olha a boina aqui, ó. Não, pô. Pra mim, isso aqui, ó. Esse aqui, galera, vamos explicar. Esse aqui é o cabelo do Vilhena, esse aqui é o contorno. Não, esse aqui é o Alfredo, esse aqui é a boina do Leão, ué. Ah, não sabia não, hein? Olha aqui, galera, só pra confirmar pra vocês aqui, ó, de novo, ó, o Leão aqui, ó, que eu peguei aqui, ó, Leão, ó.
Viu, viu? Não, alguém agora é a vez? Agora é a sua vez. O Mike cagou na maciota porque falou que isso aqui é o Vilena. Parece Vilena, hein, galera? Não tem nada a ver com o Vilena. É que tá, você vai pra lá agora que eu vou abrir meu papelzinho. Vamos lá então, bora lá que tá muito divertido, galera. Lembrando que o JP Batista também vai participar dessa brincadeira no canal deles. Confere lá, vamos lá então. 20 segundos. Ih, rapaz, que desenho rápido, hein? Então vamos lá então, bora. Pera aí, qual é o papel? Eu vou marcar aqui, você deixa eu marcar. Não, marcar, só marcar esse papel. O Jotinho tá roubando pra mim. Então vai, fala já, hein? Pronto. Pronto, beleza, terminou então. Não, olha, só eu olhei. Eu olhei um pouquinho, galera, mas ele me roubou, hein? Roubou, hein? Não, não, aqui tá, galera. Você vai ter que adivinhar o YouTube agora. Eu acho, né? O que é isso? Pelo menos a minha opinião tá bem fácil. Quem que acha que é? É o Mike? Quem que é? Quem que é? Quem que é o Japa? É o Japa, pô. O que galera sai com o Japa? Ué, ó, o olho do Japa aqui, ó, tem o óculos e o olho... Não, isso não é um óculos, não, parece uma batata, não faz nenhum sentido. Não, mas aí tá, galera, fez sim, eu tinha acertado. Ah, o Jotinho é... Aí, eu posso também. Enfim, vamos lá, então, ok, então. Opa, nossa, vai ser tenso, hein. Enfim, mas eu vou conseguir, vamos lá, então. Vou lá. Guardar aqui no meu bolso, depois eu coloco, vamos lá, 20 segundos na tela, então. Vamos. Acabou meu tempo, galera. Vou olhar só. Ficou uma merda, sinceramente, mas isso aqui foi o meu desenho. Que youtuber é esse, galera? Que youtuber é esse? Que isso, galera? Isso aqui é um youtuber. Mas deixa eu segurar aqui. Esse coração é porque eu amo ele, não, ou ela. É porque, enfim, vai ter que representar. Peraí, olha bem aqui, ó. Olhando pra cá, ó, pra câmera pra TV. Quem que é esse youtuber? Peraí, eu tenho que ficar um 10 segundos. Não, 10 segundos não. O tempo é bate aqui e volta. Não, não vai ver nada. Tá mal feito. Não tá mal feito, não, galera. É exatamente isso que eu explicar qual youtuber é esse aqui. Esse aqui é o. Selbit. Nossa, cara, nossa. Ficar por aqui, tá zoando. Não, ficou bom, não, não, ficou bom. Ó, o Selbit, galera, porque o cabelo dele aqui deu os corações porque ele é amado por várias e várias pessoas. E a hashtag aqui por causa da Esklangers. E o Esklangers não valeu, hein? Valeu. Tá bom, então. Tá bom. Então, já foi embora, tá lá, aquele bom, volte. Já foi embora, porque nem quase que eu fui embora, porque agora é minha vez. Bom, então continua 1-1, quem fizer agora ganha, galera. Se eu conseguir acertar, o Mike ganha, e se eu não acertar, enfim, vamos ver, então. Vai de quem acertar ganha mais. Então, você quase valeu 15, hein, galera. Perdoa. Vamos lá, então. Ih, rapaz. Essa vai ser fácil essa volta. Bom, então, quando você falar o tempo na tela aí, a gente lê e conta 20 segundos. Tá pronto, cara, pronto? Vamos lá. Chorado. Quando falar, tá, hein. Já! Acabou. Ih, acabou, hein? Aqui tá no desenho. Eu sei quem é, hein? Você sabe quem é? Eu sei quem é, hein? Aqui tá no desenho, galera. Sabe qual você tá? Nossa, muito fácil. Deixa eu ver. Já passa, hein? Nossa, muito fácil. Esse é o... Ah! Esse aqui é o Phelps. Não é o Phelps, não. Até o baixo, só foi embora, hein? O que é isso aqui? Galera, esse aqui é o coelho. O coelho? É o piercing que ele tem. Se não me engano, tem um piercing aqui e outro aqui, velho. Não, não parece nem um pouco um coelho. Parece, galera. Olha o piercing aqui, ó. Galera, pra mim isso aqui não parece nem um pouco um coelho. Mas enfim, Mike, a vitória foi sua, foi justa, parabéns. Obrigado, hein? Parabéns, galera, vitória do Mike. Então, se você gostou desse vídeo, galera, deixa aí um favorito. Lembre-se que o JV e o Batista também vão gravar esse tipo de conteúdo pro canal deles também. Basta você ficar de olho no canal deles. Sim, né, galera, então se inscreva no canal deles, se inscreva no nosso canal também. E é isso, espero que vocês gostem dessas tags que a gente vem trazendo aqui no canal ultimamente. E até mais, galera. Tchau! Tchau!